Senhoras e senhores investidores, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live do nosso canal. Tom de alerta, tudo em sentido, exatamente, muito bem. Hoje temos aqui teste de som e imagem, então, pessoal, como é que estamos hoje aqui de som e de imagem? Digam para mim como é que estamos hoje. Me contem tudo aí, digam como é que estamos de transmissão. 5 estrelas, Luiz Ferreira. Tudo ok, Pedro Silva. Solange Fávaro. Ok, mestre. Nuno Ribeiro, tudo bem? Tudo bem? Maravilha. Muito bem. Então vamos lá aqui. Ver quem é que chegou por primeiro. Então fazer a nossa costumeira chamada, não é? Lá vem Adriana Gobato. Muito bem. Boa noite, Adriana. Boa noite, mestre. Espero encontrá-lo bem. Boa noite, colegas e família FCT. Boa noite, Adriana. Tá tudo bem? Sim. Muito obrigado. Espero que com você também. Seu Domingos Carvalho. Boa noite, professor e todos os presentes. Boa noite, seu Domingos. André Luiz, Andrezão, tudo bem? Sávio Pinheiro. Boa noite, professor Eugênio, toda a família FCT. Uma ótima semana para todos. André Luiz, boa noite, mestre. Samantha Werner, boa noite, Samantha. Tudo bem? Espero que esteja tudo bem por aí também. Nuno Ribeiro, tudo bem, Nuno? Tiago Batista, seu Tiago, tudo bem? Boa noite, professor e todos os colegas e amigos. Muito boa noite, seu Tiago. Espero que esteja tudo bem consigo também. Pedro Gonçalves, boa noite, Pedro. Boa noite, caro mestre, colegas. Marlene Veríssimo, boa noite, Marlene. Seja muito bem-vinda também. Luiz Ferreira, boa noite, professor. Bem-vindo de regresso à casa. Exatamente. De novo, de regresso à casa, graças a Deus. Rita Souza, Ritinha, tudo bem, Rita? Como está? Seu Fernando Ribeiro, boa noite, mestre família. Luiz Reis, boa noite a todos. Boa noite, Luiz. Carlos Henriques, boa noite, colegas. Boa noite, Eugênio. Osvaldo, tudo bem, Osvaldo? Espero que esteja tudo bem aí também. Pedro Silva, boa noite, Eugênio, boa noite a todos. Carlos Almeida, boa noite, Carlos, seja bem-vindo. Léo, Leonardo Rosas, olá, boa noite a todos. Que tenhamos uma ótima semana de operações, que assim seja. Que bom te ver aí, Léo. Bruno Cerqueira, boa noite a todos. Rodrigo Aires, tudo bem, Rodrigo? Boa noite, professor, boa noite a todos. Luiz Ferreira e o Tom de Alerta, tudo 5 estrelas, tudo ok. Solange Fávaro, tudo ok. Que ótimo tê-los de volta. Carlos Henriques, perfeito. Seu Tiago Batista, até que enfim já se encontra em terras lusas. É verdade, seu Tiago. Depois de um mês e qualquer coisa, não é? Estamos de volta. Som e imagem 5x5, maravilha, Oswaldo. Seu Fernando Ribeiro, tudo bem? Seu Joaquim Vicente, tudo bem, seu Joaquim? Espero que esteja tudo bem consigo também. Érica, minha querida, como vai? Érica Júlio Batitucci, boa noite, mestre, família FCT, abraços a todos, que bom te ver aqui, Érica. Nuno Ribeiro, tudo bem? Luiz Vieira, boa noite, mestre, boa noite, sejam bem-vindos. Que bom, pessoal, bom estar de novo com vocês aqui, não é? Estar de volta no meu set. E isso é algo muito bom mesmo. Já senti a falta aqui do meu set, das minhas coisas, não é? Do meu ambiente, do meu lugar. Afinal, como todos vocês sabem, eu sempre prego isso, não é? Que a nossa mente se acostuma, e quando a gente vem para aqui, para esse lugar, ela já sabe aquilo que nós vamos fazer. Então, a importância de ter um setup físico, não é, montado, também é muito bom. E isso realmente estava me fazendo falta, não é? Trabalhar daquela forma que. Mas também, olha, vamos lá. Foram uns dias, não é? E já passou, já terminou. E também fez-se o que se tinha que fazer, não é? Meus senhores, espero que para vocês tenha sido também bons dias, não é? Que esta última semana tenha sido também uma semana bacana, uma semana boa. Ricardo Infante, caro mestre e colegas, boa noite. Mestre, seja bem-vindo.
A obra do Monsanto está atrasada, o pintor está falhado, pá, desse jeito nós nunca mais terminamos aquilo lá. Temos que ir lá dar uma volta lá de novo. É isso que temos que fazer, Ricardo. Temos que passar por lá e dar uma volta de novo para ver se conseguimos colocar aquilo em dia, não é? Com vontade, tudo se arranja, Luiz Ferreira. É isso aí. Muito bem. Meus queridos, como é que foi a semana passada? Contem para mim. Como é que correu a vossa semana? Como é que... Quem conseguiu, quem operou, quem não operou, quem é que conseguiu apanhar alguma entrada? De loucos, o SP500, Luiz Ferreira. Quem é que conseguiu, pessoal? Alguém operou? Como é que foi a semana? Quem é que operou? Quem é que não operou? Ricardo Infrante, para mim, foi fraca. Acabei positivo, mas levei bala do gás. Podia ter sido melhor. Ok. Léo, só olhei. SP não veio no meu ponto, então assisti. Joia. Nuno Ribeiro, não operei. Bruno Cerqueira, não consegui apanhar entrada no S500. Foi por pouco. Oswaldo, operei duas operações. Ficou positivo, Oswaldo? Adriana Gobato, não operou. Carlos Henriques, fugiu. Operei Luiz Ferreira, correu SP, correu bem. Operou SP, não é? Correu bem. Muito bom. Pessoal, isso é mesmo assim, dessa forma, tá? Oswaldo Gonçalves, sim, 2 no SP, 500, correu muito bem. Ótimo. Rita? Rita Souza, foi uma semana positiva com o Eurie, fiquei à espera do SP 500. Ótimo, Rita, parabéns. Mas tenho já uma posição no VIX, vou acumular. Boa, Ricardo. Pedro Silva, sem operar, espero conseguir começar esta semana. Ok. Bom, pessoal, vejam só. Isso, como eu estava aqui a dizer, não é? Isso é assim mesmo, tá? A mim também me escapou as entradas, porque vejam só. Nestes momentos... JR, boa noite, JR. Duas entradas no WTI, o Ricardo Infante. Boa. Desculpe o atraso, não tem problema, Jota. Marlene Veríssimo, foi uma semana mais para observar, poucas operações, mas positivas. Ótimo, Marlene. Muitos parabéns. Operou o quê, Marlene? Operou índices, Forex, o que que operou? Tenho duas, mais duas abertas, um VIX e um Euro-Yen. Boa, boa, Oswaldo. Boa noite, Medina. O Santo Espio que estava à espera, mais embaixo, mas lá foi. Amanhã também faz sol, exatamente. Já tô no meu setup, Jota. Graças a Deus, com saudade, já tô de volta no meu setup. João Daniel, boa noite, mestre. Boa noite, família. Boa noite, João. Seja bem-vindo. Forex, duas operações no Euro Yen, muito bom, Marlene, parabéns, muito bom, parabéns. Vejam só, pessoal, vamos começar então por falar sobre isso, tá? Vamos aqui então começar por falar sobre isso. Depois vemos aqui o nosso relatório semanal. Agora temos tela aqui de sobra para arrumar tudo o nosso set, né? José passou. Olá, boa noite, professor. Espero que esteja tudo bem. Tá tudo bem, sim, José. Que bom. Espero que contigo também. Então vamos lá, meus queridos. Vamos ver aqui, então. Vamos falar sobre o... Aqui o SP500, né? Então vejam só. Na semana passada... Nós estávamos todos aqui à espera, na verdade, que o SP500 viesse aqui um bocadinho mais embaixo, não é? Muito embora o que nós tínhamos aqui no nosso relatório semanal já nos daria aqui
uma oportunidade, não é? De poderíamos até ter entrado aqui, mas realmente o nosso objetivo era que ele viesse aqui mais embaixo, certo? Vamos ver aqui até o nosso relatório da semana passada. Quais eram os níveis aqui? Carlos Dias, boa noite, Carlos. Tudo bem, meu amigo? Espero que esteja tudo bem contigo aí também. Vamos aqui ver então. Nós tínhamos aqui uma entrada programada, não é? Queríamos entrar entre os 3.992 e os 3.904, ou seja, era mesmo aqui onde nós gostaríamos, não é? Era a entrada que nós queríamos apanhar, ou seja, aqui nesta zona, então queríamos que ele viesse exatamente aqui por baixo desta linha vermelha, ou que tocasse na linha vermelha. Então, na verdade, ele se aproximou aqui, vamos lá, faltou 10 pontos ou 15 pontos, não é? Para ele chegar exatamente na zona onde nós queríamos que ele viesse. Então vejam só, não foi só para vocês que escapou a entrada. Para mim também escapou, tá? E isso, veja, assim como nós sempre falamos em outras ocasiões, eu sempre falo isso também para vocês. É muito importante que a gente respeite os níveis técnicos. E a gente falou disso ainda na semana passada, na nossa live, ainda falamos sobre isso. Olha, vamos caprichar, vamos ser fiel aos níveis técnicos, porque nós estamos numa zona de limbo, e os senhores devem estar lembrados que nós falamos sobre isso, não é? Ou seja, estamos num momento em que supostamente o Fed, não é? Ou seja, a expectativa do mercado, não é supostamente. A expectativa do mercado é que haja mais 25 pontos base de aumento de taxa e que depois já hajam cortes ou haja aqui um momento de interrupção ou etc e tal. E isso tem impulsionado os mercados de alguma forma. Então, para que nós respeitássemos o nível de risco, para que nós não entrássemos em short, não é? Ainda voltei no Telegram depois e falei com os senhores novamente e ainda falei, olha, pessoal, quando o mercado estava aqui nesta zona, e vocês devem lembrar, eu tive no Telegram e falei com os senhores, não vamos inventar aqui, não é? Não vamos procurar cabelo em ovo, não vamos fazer short. Apesar de que o mercado parecia estar aqui a fazer uma zona de acumulação aqui, não é? Ou seja, em que pudessem estar a se acumular aqui posições vendedoras, mesmo assim, não é? A gente, ou seja, tentamos aqui passar a ideia de que o momento não era um momento adequado para que sugestivamente operássemos em short. Por quê? Porque era mais provável que este movimento que depois veio a se dar aqui acontecesse, tá? Então vejam só, realmente nós fomos exigentes aqui no movimento, certo? E por pouco o mercado não veio e não nos deu razão, certo? Para quem entrou, pessoal, O que eu posso dizer? Para quem entrou e operou, parabéns, operou, deu certo a operação, né? Miguel Valente, querido mestre, boa noite, equipe CDI. Beijinho especial a Tânia, obrigado, Miguel, muito obrigado. Então vejam só, queridos, isso são situações, tá, que nós vamos nos deparar com isso e não vai ser a primeira vez que esse tipo de situação vai acontecer. Aliás, quem já me acompanha há mais tempo sabe, isso aí já houve muitas vezes que a gente conseguiu
entrar, e há vezes que também nós ficamos de fora porque o mercado não nos deu razão, porque fomos exigentes na entrada e o mercado realmente, na verdade, correu mais rápido do que aquilo que nós esperávamos, não é? Então veja, o Luiz aqui entrou nos 4.016 pontos, ou seja, entrou aqui quando o mercado estava aqui em cima, não é? Próximo da zona o Luiz entrou, então quer dizer, conseguiu acompanhar, conseguiu aproveitar o movimento, não é? O mercado fez o take profit, arrisquei. É, arriscou, Luiz, exatamente, arriscou, não é? E a operação deu certo, tá? E depois até nós vamos falar então um bocado sobre isso. Mas então vejam só, senhores, tá? Da mesma forma que não deu certo o SP500, eu tinha uma ordem de compra nos 4 mil e não entrou, o Bruno está falando. Veja, Bruno, é assim, tá? Da mesma forma, pessoal, aqui também, ó, nós também, para quem estava à espera, não é, de apanhar aqui também o Nasdaq, também não conseguiu apanhar o Nasdaq, porque ele também não veio na zona que nós queríamos, ou seja, ficamos à espera que o SP500 viesse aqui, ainda falamos desta linha de suporte que aqui está, que provavelmente viria aqui próximo dessa linha tocar aqui, não é? Não veio, ou seja, fez um movimento que nós esperávamos que ele fizesse, né? Ou seja, ele realmente veio aqui embaixo, aonde nós queríamos. Depois, ele veio aqui para cima, conforme também nós queríamos. A diferença é que ele não veio exatamente um pouquinho mais abaixo onde nós queríamos comprar, tá? E isso são movimentos que acontecem. No S100, ficamos à espera, então, que ele também viesse aqui um bocadinho mais abaixo. Nesta zona, também não veio. No S30, pessoal, também era para vir aqui mais abaixo. E também não veio, ok? Ou seja, veio aqui, próximo, veio o SP, veja, o Dow Jones até veio na média dos 200 dias, não é? Mas veja só, é aquilo que eu sempre falo para vocês. Quando nós acertamos em todas as operações, ou normalmente acertamos em todas as operações. Quando nós... Neste caso, não é que nós erramos a operação, nós não erramos a operação, nós acertamos a direção do mercado, certo? Ou seja, faltou ali o mercado vir mais 10 pontos abaixo, ou seja, a ganância foi tão grande, a ganância do mercado foi tão maior, que nem sequer veio nos níveis que nós esperávamos que viessem, tá? Então, por isso, aqui também não conseguimos, ou seja, também o mercado aqui nos deixou também à espera desta zona e, na verdade, não veio nesta zona. Nem no dia do Fed voltou aqui na média dos 200 dias, certo? Mas também não veio na zona que nós queríamos. E isso são situações que vão ser cotidianas, tá? Em contrapartida também, pessoal, veja só. Então, eu também, a única operação que eu consegui aproveitar na semana passada, tá? Foi a operação do Euro-Yen. Foi só esta operação que eu consegui aproveitar na semana passada. Tá? Então, muitas vezes, isso vai acontecer. E de certa forma, é bom, é positivo que isso aconteça e muito me alegra também, tá, pessoal? Eu tenho que ser sincero, muito me alegra ver que escapou a operação a mim e escapou a muitos de vocês. Só que, por outro lado, é muito bom eu ver que não houveram perdas. Meus queridos, eu quero que você olhe agora para você próprio e me responda aqui. Se fosse em outra altura da tua vida, em outros tempos, ou aqueles que já estão há algum tempo aqui comigo, você não teria tido essa paciência de esperar que o mercado viesse na zona correta,
deixado ele te escapar, certo? Você teria agido impulsivamente. Quantos de vocês no passado teriam agido impulsivamente num momento como esse? E hoje você olha para você próprio e se examina. Faça um autoexame a si próprio. Veja o quanto você evoluiu. O quanto isso já é diferente, teria feito short, como a Solange está falando aqui, teria, além de tudo, teria feito short no S500 ou corrido atrás do preço, certo? Então vejam a importância disso. Eu sei que a maioria, eu não olhei ainda todos os relatórios de performance, tá? Adriana Gobata, teria sido atleta e com certeza, né? Teria corrido atrás do preço. Bruno Cerqueira, eu mesmo teria ido atrás do preço erradamente. Rodrigo Medina, isso é um treinamento psicológico, quase uma terapia, exatamente. Alexandre Lima, controlei para não fazer short. Tá vendo, pessoal? Olha só. Eu sei, e como eu disse, como eu também viajei no fim de semana, não olhei todos os relatórios, mas sei que o nosso percentual de pessoas positivas, de membros positivos, esse mês foi muito bom, tá? Então, veja, isso aqui é resultado do nosso trabalho. É resultado disso que você está fazendo, disso aqui, como o Medina falou, pai, é um treinamento psicológico que você está fazendo também. Então, deixa que escape. Não perder dinheiro é melhor do que perder, não é? Então, como eu sempre digo, você está entrando num ringue de boxe com Mike Tyson. Antes de você tentar bater nele, você tem que cuidar para que ele não te acerte. Porque só precisa uma para que você vá nocaute, né? Então, veja só, quando você não opera, muito embora depois o mercado te deu razão, tá? Você olha para aqui e às vezes pode até ficar chateado e dizer assim, poxa, mas se eu tivesse operado, se eu tivesse feito, se eu tivesse ido, não é? Pois é, pessoal, tudo muito bonito, não é? Porque o mercado voltou aqui para cima, mas se esse mesmo tanto que tivesse subido tivesse vindo para baixo. Então, nós temos que fazer aquilo que devemos fazer quando devemos fazer. Tá? Isso é muito importante. Então, parabéns a todos que não operaram, que ficaram à espera que realmente o mercado viesse um pouquinho mais abaixo. E isso é assim, tá bom? Vai acontecer outras vezes e é muito bom que nós aprendamos a ficar satisfeitos também quando isso acontece, certo? Porque senão nós somos uns eternos insatisfeitos. Quando ganhamos, reclamamos que ganhamos pouco. Quando perdemos, reclamamos que perdemos. Quando a operação nos escapa, reclamamos que a operação escapou. Então, dessa forma, você nunca está satisfeito com o mercado. Então, nós temos que estar satisfeitos por termos feito aquilo que é certo fazer, tá? Muito bem, pessoal. Rodrigo Medina, fiquei a observar o mercado, porém não veio a zona prevista, portanto, não operei. Exatamente, é bem isso aí. Não veio na zona prevista, não opera, tá? Então, pessoal, vamos lá aqui falar. Vou aproveitar aqui também já, tá? Vou falar aqui do meu mês, não é? Então, vejam só. Temos aqui pessoas novas no grupo, tá, pessoal? Então, também já vou explicar aqui para os novos, para quem tá aqui é novo e não sabe como é que nós fazemos. Nós fazemos o seguinte, todos os anos, no início do ano, tá? Nós fazemos uma conta com saldo inicial de 5 mil euros. Isso para quê? Para que você aprenda, não é? E eu sempre digo que se você não ganhar dinheiro com uma conta com 500 dólares ou com 1.000 dólares, você não ganha dinheiro com uma conta com 50 mil, tá? Mais depressa você quebra uma conta com 50 mil do que você ganha dinheiro com uma conta com 500. Então vejam só, o objetivo aqui é o quê? A metodologia FCT ensina que você tem que começar a operar com micro lote, ou seja, 0,01. Depois você tem que ter gestão monetária, você tem que ter gestão financeira, você tem que ter uma boa gestão do teu dinheiro.
E o objetivo aqui é chegarmos no final do ano e conseguirmos ver até onde conseguimos levar esta conta. Então, semanalmente, sempre as operações que são realizadas aqui são partilhadas desta forma com os membros que fazem parte do grupo privado aqui, tá? Então, vejam só, pessoal, esse foi o nosso primeiro mês, tá? Mês de janeiro. Então, neste mês de janeiro, aqui, no total, eu realizei 23 operações. Sempre, para quem acompanhou aqui todas as lives no mês de janeiro, sempre foi operações, sempre foram operações em microlote, tá? Nos pares cambiais, no Forex, nesse caso, a operação são dois microlotes. Por quê? Porque tem o mesmo valor de um microlote nos índices. Por isso que, por exemplo, aqui no par cambial que eu operei, no eurodólar, são dois microlotes. Ok? Então, das operações que foram realizadas, das 23 operações que foram realizadas, graças a Deus não tivemos nenhuma operação errada, tivemos 23 acertos em 23 operações abertas. Portanto, o mês rendeu em operações com o SP500, com o S100 e com o S30. Nestes três índices e uma operação no Euro-Yen da semana passada, conseguimos totalizar então o um rendimento aqui de 1.394 euros, operando só microlote, apenas 0,01, tá? Então isso é para que você veja que é possível que você faça a tua conta crescer e que você tenha rendimentos com uma conta pequena, ok? Então, a nossa evolução no mês de janeiro representou então 27,88%, ou seja, a nossa margem líquida aqui foi de 27 ponto, margem bruta, perdão, né? Porque depois no final do ano temos que pagar os impostos. Foi um percentual então de 27,88%. Tá? Depois vai ser divulgado. Amanhã, provavelmente, a Filipa vai divulgar o relatório de performance, onde tem a estatística de todos os membros, tá? Ou seja, o somatório de todos os membros, o percentual de pessoas que ficaram positivas, percentual de pessoas que ficaram negativas e o índice de acerto, tá? E teve bastante gente e pessoal que ficou com 100% de acerto aí no mês de janeiro, tá? Parabéns também para todos. Mas na semana que vem nós falamos também sobre o relatório, ok? Então, para quem não sabe, está aqui. Todos os meses é uma planilha que ela vai se preenchendo automaticamente, tá? E todos os meses ela vai, então, depois aqui apresentando os valores. Automaticamente ela vai se preenchendo até o final do ano, onde nós temos aqui a representação, então, do quanto representou cada ativo, não é? Então, nesse caso, os índices americanos representaram 94% esse mês e os Forex apenas 6%. Demais ativos não foram operados, ok? Então, pessoal, vamos lá falar aqui do nosso relatório desta semana, o que que temos pela frente. Quem é que já leu o relatório? Quem é que já tem uma noção daquilo que nós temos para essa semana? Todos já leram o relatório? Quem já leu? Solange já leu. Luiz Ferreira. Rodrigo Medina. Luiz Reis. Quase lido. Léo já leu. André Luiz. Pedro Silva. Marlene Veríssimo. Nuno Ribeiro. Estou lendo. Bruno Cerqueira. José Passou já leu. Samantha. Alexandre Lima não li. Saí correndo do serviço para estar na live. Ok, Alexandre. Leia depois então. Ok. Muito bem. Pessoal, outra coisa, não esqueçam de deixar o like aí na live, tá bom? Eu tô vendo que estamos aqui em mais pessoas e só temos aqui 17 likes na live. Então, por favor, não esqueça de deixar o seu like aí também, tá bom? Então vamos lá, meus queridos. Oswaldo, não terminou de ler ainda? Beleza. Semana passada, pessoal, qual foi a grande surpresa da semana passada?
Tivemos aqui uma grande surpresa na semana passada. Qual é que foi a nossa surpresa da semana passada? Paywall, não é, pessoal? Meu Deus, que estouro, hein? Hã? Que estouro. Eu tive melhorzinho, né, do que o consenso dos analistas, que previa um pouquinho mais. Eles ainda... Pois é, André. Quase 3 vezes o valor, pessoal. Ou seja, o Instituto de Estatística reviu alguns dos indicadores dos quais eles utilizam para fazer estas previsões e chegarem a estes números finais, tá? Não, provavelmente... Veja, eles fizeram isso, Pedro, com base nestes dados, tá? Então, nós vamos publicar o relatório e eu vou fazer algumas observações lá no que foi alterado, para que vocês possam ver também o que foi alterado e por que que se chegou nesses valores, né? Obviamente, isso não é a primeira vez que acontece. Ano passado também aconteceu, eu já não me lembro qual foi o mês, mas acho que foi em setembro, outubro do ano passado. Também tínhamos, assim, uma expectativa de 225 e de repente saiu 500, tá? Ou seja, isto é óbvio que tem algum impacto agora, em especial nesta semana, em algumas coisas. Para quem já leu o relatório, então já sabe do que nós estamos a falar aqui, né? Esta semana, pessoal, normalmente esta segunda semana do mês, ela já é uma semana que, teoricamente, ela já é uma semana mais calma, mais tranquila. Então, temos esta semana aqui para fazer uma coisa mais abreviada aqui, tá? Começamos a semana, então, aqui, não é? Ou viemos de uma semana onde tivemos esse susto, vamos por assim dizer aqui, então, não é? Com o payroll da semana passada. E iniciamos a semana, então, com o tal do balão de espionagem, não é? Que até então... é um balão de espionagem, certo? Hoje os mergulhadores, então, estão a recolher os destroços do tal balão. E vamos ver no que isso vai dar, tá? Se realmente amanhã for detectado, não é? Ou for as notícias vierem a ser públicas, de que, na verdade, isso era apenas um balão meteorológico, realmente vai ficar um bocado chato até para os Estados Unidos, não é? Toda essa cena, todo esse filme que foi feito em cima de tudo isso. De certa forma, eu acho que, assim, o mais interessante nisso tudo, não é? Como é que um balão desse, imagina se um balão desse estivesse trazendo, então, uma arma nuclear, não é? Se tivesse ali a trazer uma ogiva, a transportar uma ogiva nuclear, então, quer dizer, então já seria tarde demais. Então isso só prova realmente uma deficiência aqui, não é? Ou seja, uma vulnerabilidade de todo o espaço, ou seja, da proteção territorial de um país que supostamente seria o país mais bem armado, mais bem preparado tecnologicamente do mundo. E de repente é invadido por balões aqui, ou seja, a população tem que alertar as autoridades que há um balão misterioso aqui no céu e não sei o quê, e que leva não sei quantos dias para ser abatido e coisa e tal. Quer dizer, isso ficou uma situação um bocado desagradável. E também, então, essas supostas acusações aqui de um lado e do outro agravaram aqui um pouco as tensões diplomáticas entre os dois países, entre a China e os Estados Unidos, tá? E isso, de qualquer das formas, trouxe aqui também algum... Vamos lá. Eu vou usar uma palavra bem simples. Serviu como desculpa, certo? Para que se realizassem algumas operações, ou seja, na verdade, este movimento que vimos nos mercados hoje são atribuídos, ou seja, este movimento corretivo que vemos nos mercados aqui, estão sendo atribuídos a isso, tá, pessoal? Depois, também,
estão um bocado sendo atribuídos, não é, ao terremoto que também mexeu com as estruturas petrolíferas, ou seja, o petróleo sofreu aqui um impacto mais forte, não é? E isso também é óbvio que por contágio aqui fez com que os índices também tivessem aqui alguma correção. Mas acima de tudo, meus queridos, acima de tudo, tá? Eu quero que os senhores olhem para aqui e vejam o seguinte. Temos que olhar para aquilo que está e que foi colocado no nosso relatório. Vejam só, aqui, do dia 2 de janeiro, que foi o primeiro dia útil aqui. Como é que está aqui o nosso 12, 21 do 12, está aqui. Eu já estou querendo fazer aqui conta maior. Então, olha só, do dia 2 de janeiro até o fechamento do dia 31, tivemos o mercado aqui com uma alta de 5,8%, 5,5%, 5,6%, tá? Ou seja, tivemos o mercado aqui num movimento brutal, tá, pessoal? E acima de tudo, desde desse último fundo que nós tivemos aqui, ó, no mês 10 do ano passado, o mercado vem sempre numa dinâmica aqui bem boa, ok? Vem numa dinâmica altista, vem se manifestando da forma que nós temos colocado aqui no relatório para vocês. Então, vemos que a semana começou de uma forma aqui supostamente noticiada por estes motivos que o mercado está a corrigir. Mas nada mais é isso aqui do que liquidação, ou seja, de realização de posições que já estavam aqui abertas. Tá? Então os mercados começaram aqui com algum, vamos dizer assim, com algumas expectativas, é óbvio, não é? Inclusive as moedas, os pares cambiais, tudo isso teve aqui também o seu impacto, em especial o petróleo, como eu falei, não é? Teve em razão do terremoto que nós assistimos aqui, é óbvio que vimos que o petróleo sofreu aqui o maior impacto, ou seja, tivemos uma queda aqui de 6%, tá? Então, é óbvio que isso também traz algum impacto para os índices. Então, vejam só, pessoal, de uma forma muito resumida, hoje eu quero falar sobre isso, tá? Dentro de tudo aquilo que nós falamos na semana passada, e creio que a maioria dos senhores aqui estavam quando nós falamos sobre isso, tá? O que foi que mudou, pessoal? Ou vamos lá, dentro daquilo que era previsto, dentro daquilo que nós conversamos e dissemos assim, olha, o Banco Central tal vai subir, o Banco Central Y vai descer, o outro vai fazer isso, o outro vai fazer aquilo. O que é que não aconteceu de acordo com aquilo que nós falamos? Ou saiu tudo perfeito de acordo com aquilo que nós falamos na semana passada na live? Como é que foi? Digam aí. Tudo em linha, Rita. Certo? Luiz Ferreira. Tudo de acordo, saiu de acordo com o planejado, nada mudou, tudo igual, tudo em linha, certo? Com exceção do payroll. Boa, Medina. Com exceção do payroll, não é? Que já havíamos falado disso. Então, olha só. Os bancos centrais aumentaram as taxas de acordo com aquilo que nós falamos. O movimento dos ativos se deu de acordo com aquilo que nós falamos, mas muito embora tenha nos escapado, porque tecnicamente deveria ter vindo um pouco mais abaixo, ou seja, a ganância foi maior do que aquilo que nós esperávamos que efetivamente fosse, mas as direções foram todas exatamente igual. Então, olha só, indo direto
Então, pessoal, para aquilo que nós já falamos aqui, o que que vai acontecer aqui? Temos esta semana o Banco Central, aqui o RBA, ou seja, o Banco da Austrália, que vai fazer aqui então também a sua reunião de taxas, onde o que é expectável é que também haja um aumento de 25 pontos base nas taxas, igual aconteceram com os outros bancos centrais, certo? Então, também é expectável aqui que o RBA, nesse caso, faça um aumento de 25 pontos base. Ou seja, mesmo eles fazendo esse aumento de 25 pontos base, a taxa lá vai ficar em 3,35, pessoal. O que ainda é bem abaixo dos 4,25 do RNBZ, ou seja, do Kiwi, não é? E nós sempre falamos que a nossa moedinha do bullying, o Kiwi, e dos 4,75 do Fed neste momento. Então vejam só, é óbvio que eles também vão deixar a porta aberta para que se façam novos aumentos aqui futuramente. Então vejam só, uma vez que nós olhamos para todo esse cenário, pessoal, e vemos aqui que nada mudou, que nada se alterou, tudo permanece exatamente igual. O que que nós temos aqui esta semana? Na semana passada, então, o Fed, após a sua reunião, deu o seu discurso, não é? E esta semana aqui temos uma semana carregada de discursos, aqui, mesmo carregada, tá, pessoal? Ou seja, temos muitos aqui, muitos oradores, ou seja, passou aquele período em que os oradores não podem falar nada, que era a semana passada, não é? Onde tínhamos a reunião. O Fed aumentou as taxas em 25 pontos base de acordo com aquilo que era expectável. Então veja só, o que que aconteceu, pessoal? Powell deu na sua conferência de imprensa aqui, o que que ele falou na semana passada? Que, em particular, o mercado de trabalho mais fraco, ou seja, ganhos salariais aqui mais baixos, foram essenciais para reduzir a inflação. Para quem assistiu a conferência de imprensa, e isso de certa forma também está relatado na ata de política monetária, então isso foi muito enfatizado por Powell na semana passada no seu discurso, tá? Ou seja, ele deu a entender que, por que que o mercado depois se apreciou? Não foi só pelos 25 pontos base, que já era expectável, o mercado já tinha descontado isso, mas na verdade o que aconteceu aqui é que ele deu a entender, ou seja, teve uma postura dovish, disse que, olha, estamos no caminho certo, porque na verdade um mercado de trabalho aqui um pouco mais fraco, não é? E os ganhos salariais aqui mais baixos, isso também ajudou a controlar a inflação e tudo mais e tal. Então, olhem só, quando nós vimos um payroll de previsto de 185 para 500 e tal, pessoal, o que que o mercado está preocupado agora? Então, na verdade, vejam só, os números do payroll vão contra isso que está assinalado aqui, pessoal? Digam para mim, vai contra o que Powell falou? Vai contra aquele sentimento ou aquela perspectiva que ele colocou aqui como sendo muito importante e que estava a ser alcançado? Ou seja, estávamos a conseguir reduzir a inflação com base nisso. Certo? Ou seja, o aperto, a subida das taxas de juro, certo? Estavam aqui a forçar o mercado de trabalho, ou seja, estavam a fazer com que houvesse, então, essa diminuição aqui do poder de compra, na verdade, ou seja, dos ganhos salariais mais baixos, certo? Foram essenciais aqui para reduzir a inflação.
Então, o oposto do que foi dito. Então, esse discurso, tá, que o Fed vai fazer aqui, em especial, que Powell vai falar, que eu até coloquei aqui, parece um pequeno dilúvio aqui de tanta gente que vai falar. Então, olha só, os comentários sobre o payroll, pessoal, vão estar aqui debaixo de alto escrutínio. Uma vez que o mercado já estava descontando aqui uma taxa terminal, ou seja, de 5%, o mercado já contava, se nós estamos em 4,75%, o mercado já estava contando com só mais 0,25%. E aqui eu quero que você preste bastante atenção para que você entenda o fundamento aqui, pessoal, do que nós vamos fazer essa semana e do que nós temos que estar preparados para essa semana. Por isso que eu estou deixando todo o resto e estou vindo direto para aqui, tá? Porque isto é o importante. Então veja só, o que que vai acontecer aqui? Se o mercado estava descontando que só teríamos mais um aumento de 0,25 pontos base. Por quê? Porque estava tudo certinho. Estava redondinho e até na semana passada ainda falei, olha, o Fed está de parabéns, o trabalho dele está dando resultado. E vocês lembram que eu falei disso na live, tá? De repente, nós vemos aqui um relatório de emprego que saiu quase 3 vezes o valor do que era previsto. Então é óbvio, pessoal, que houve um ganho aqui muito significativo. Então qual vai ser o discurso dos oradores agora, pessoal? O que que eles vão fazer? E este discurso, ou seja, esta indicação do que eles podem vir a falar, em especial do que Jerome Powell pode vir a falar esta semana, é que vai fazer toda a diferença no mercado. Tá? Então veja só, se Powell, em outras palavras, manter a sua palavra, se ele chegar aqui e dizer assim, não, peraí, vamos ter calma, como ele já, atenção, como ele já fez outras vezes e os senhores já assistiram isso, ele pode chegar aqui na quarta-feira e dizer assim, calma, vamos ter calma, certo? Não é por uma batalha que nós perdemos a guerra. Então ele pode chegar aqui e dizer, olha, não, isso aqui foram dados que saíram em razão do reajuste dos pilares que são adotados para a formulação dos dados, ou seja, o BLS fez um ajuste dos dados passíveis de causarem modificações significativas, tal. Então esse, ou seja, ele pode vir aqui e dar a entender que esse dado para ele não tem importância nenhuma e que nós vamos aguardar pelo próximo dado e pela possível correção deste dado e que, teoricamente, eles estão aguardando aqui, tá? Que, ou seja, estamos no caminho, estamos num período em que a inflação está a ser reduzida. Ou seja, se ele mantiver o discurso que ele fez na quarta-feira, certo? E disser isso que eu falei aqui agora, o que é que vai acontecer com os mercados então, pessoal? O que que você acha que vai acontecer com os mercados? Se apreciam, não é, André? Exatamente, Luiz Reis, Pedro Silva, Luiz Ferreira, Diogo Sá, Rita, Edson, Miguel Valente. Exatamente, Miguel Valente, o SP vai lá para junto do balão espia, para a lua, tá? Então, olhem só. Teoricamente, pessoal, os dados econômicos, e também tenho vindo a falar disso, os dados econômicos têm vindo a crescer, têm vindo a ser melhores. Temos visto um PIB melhor, temos visto um ISM melhor, temos visto vendas a varejo melhor, ou seja,
temos visto que há um crescimento. Ou seja, vai contra aquilo que o Zé Desgraça andavam a falar o tempo inteiro aqui de uma suposta recessão. Então vejam, temos um leve crescimento econômico. Então, pô, eu posso chegar aqui amanhã e dizer assim, olha, se nós tivermos um crescimento de 1% aqui, tá louco de bom. Certo? Porque estamos conseguindo reduzir a inflação. E esse dado de emprego aqui, que saiu dessa forma, é em razão dos ajustes que o BLS fez, que o Instituto de Estatística fez. Portanto, esses dados nesse momento são irrelevantes. Nós vamos estar de olho nos próximos dados. Para já, permanece tudo igual. Agora, se ele, Powell e outros vierem aqui e disserem assim, pois é, pá, olha, infelizmente, aqui tomamos um susto porque de 185 fomos para 500 e não sei o quê, e desse jeito não vai ter jeito, cara. Vamos ter que continuar subindo as taxas até onde for preciso, até que as coisas se controlem. Se eles fizerem isso, pessoal, eles vão retirar do mercado o ânimo. Eles vão jogar água fria em cima do investidor. Tá? Então, o nosso fundamento permanece inalterado. O paradigma desta semana é estes discursos que aqui estão. Então, vão afiar as facas aqui, como disse o Luiz Ferreira. Vejam, o Fed vai vir aqui com todos esses cidadãos que aqui estão, ou seja, praticamente os membros votantes todos vão falar essa semana, todos. É óbvio que o maior peso vai estar aqui na palavra de Jerome Powell, certo? E é óbvio que provavelmente nós vamos ter alguma volatilidade aqui, porque provavelmente, por exemplo, esta, a governadora do Fed aqui, a Lisa Cook, esta senhora tem normalmente uma postura mais, pá, temos que aumentar, temos que continuar, temos que fazer, temos que tal. Ou seja, é óbvio que quando ela falar, entendeu? Provavelmente alguma volatilidade haja naquele momento. Mas o discurso de Powell vai ser muito importante, ou seja, temos que observar se ele vai manter a sua palavra, se ele vai manter aquilo que já foi falado. Então vejam só, fundamentalmente, os dados continuam a melhorar, a inflação, embora ligeiramente, tenha vindo a diminuir, o desemprego diminuiu nem que seja uma décima, que acertamos também na mosca, ou seja, diminuiu uma décima conforme nós havíamos falado. O que cresceu foi o emprego, que foi assustador, que ninguém, não teve uma pessoa que acertou nesse dado, porque era impossível alguém prever algo desta natureza, deste gênero, tá? Portanto, meus queridos, vejam só, em relação à semana passada, aumentou a ganância ou diminuiu? Embora tenhamos tido os balão meteorológico, embora tenhamos tido o terremoto na Turquia, embora tenhamos tido, entendeu, toda essa instabilidade política, embora o preço do petróleo tenha caído, embora os produtos da Rússia efetivamente foram então trachados. O que mudou, meus queridos? Então vejam só o que eu escrevi aqui para os senhores. Para minha interpretação, tá? Para minha interpretação é, a questão que se coloca agora é, se Powell, para este evento agendado para amanhã, não é, tentará corrigir a compreensão dos mercados sobre aquilo que ouvimos, vimos e foi dito, ou se nós seguimos para bingo. Se ele tentar mudar, além de tudo, para conseguir mudar, ele tem que ser muito convincente. Para já, o que eu vejo é que o mercado não acredita muito nisso, não. Porque na semana passada nós estávamos aqui nos 70.
68, 70. Agora estamos no 75, no início da semana, num dia em que o mercado estava corrigindo. Isso aqui, ó, foi atualizado hoje aqui, ó, às 13h10, horário dos Estados Unidos. Portanto, 17h10 mais ou menos aqui em Portugal. Tá? 5 horas da tarde aqui em Portugal. Então veja só, se nessa hora com o mercado corrigindo da forma que estamos aqui a ver, que o mercado estava corrigindo, mesmo assim o índice da ganância com os mercados a corrigirem aqui, ó, que era nessa vela aqui, certo? Essa é a vela das 19, então aqui é a vela das 15, das 15 às 19 horas. Vejam só, se com o mercado a corrigir, ainda assim vemos toda essa ganância, imaginem se o mercado tivesse a subir, tá, pessoal? Então, eu acho, é a minha opinião, e como eu digo sempre, né, vale o que vale. O que eu vejo aqui, pessoal, é que, olha, eu não duvido nada, certo? Que nós possamos ver o SP500 aqui nos 4.300 pontos meio logo, tá? E quando eu digo meio logo aqui, até meados do mês de fevereiro, é possível, vejam só. Isso não é uma certeza, porque no mercado não existem certezas, existem probabilidades, tá? Mas eu não me surpreenderia em nada, nada. E vou falar para vocês, dependendo do que Powell falar amanhã, olha, é bem possível que amanhã já a gente já veja o mercado aí num disparo, certo? Porque é tudo que o mercado quer. Agora, uma coisa, meus senhores, para quem não leu o relatório, muita atenção a esse último parágrafo que aqui está, ok? Muita atenção a isso. Ou seja, o que segue daqui para frente é um punhado de pontos curtos em topos e fundos. E quando eu falo aqui pontos curtos, eu não estou a falar em short. Eu estou a falar em distâncias curtas. Existe aqui uma série de resistências e suportes intermédios, espaços pequenos, curtas distâncias, certo? Entre topos e fundos existem muitos espaços pequenos, porque tudo isso foi construído de baixo para cima nos níveis atuais de avaliação e prêmio de risco, tá? Então é óbvio que nós tenhamos espaço, subiu um pouquinho, voltou um pouquinho, subiu um pouquinho, voltou um pouquinho. Como eu sempre digo, para subir é de escadinha, para descer é de elevador. Então é óbvio que nós tenhamos agora espaços menores. E para quem não leu com atenção o relatório da semana passada, volte lá e leia. Nós ainda permanecemos na zona do limbo. Certo? Ou seja, onde nós ainda não temos a certeza, ou seja, o aumento de taxa já acabou? Mesmo que já tenha acabado, não quer dizer que semana que vem vão começar a cortar as taxas. Mesmo que já tenha acabado, não quer dizer que semana que vem vai ter um quantitative easing. Ou seja, nós estamos aqui no meio de algo que nós não sabemos exatamente. Se possivelmente o que Powell vai falar vai dar a entender que as taxas vão para cima de 5, vão para 5,25, então de 4,75 que estamos agora vamos para 5 ou vamos para 5,25? Então vamos ter mais meio ponto? O que que ele vai falar? Então nós não sabemos exatamente aonde estamos. E isto faz com que nós tenhamos que ter atenção. Então, o que aconteceu na semana passada foi muito positivo, por quê? Porque é importante que agora, neste momento, você tenha em atenção, todos nós tenhamos em atenção o seguinte.
É muito importante agora nós analisarmos sempre em, pessoal, olha, ouçam bem isso, o prêmio de risco da operação que você está fazendo, da operação que você quer entrar, da operação que você vai fazer. Portanto, você nunca arrisca perder um euro ou um dólar da tua carteira se não for para você ganhar no mínimo quanto? Escreva aí no chat. O teu prêmio de risco, você só arrisca perder um se for, se você tiver hipótese de ganhar no mínimo 3, não é? 1 para 3, é isso que a metodologia FCT nos ensina. Bom, se você mantiver isso, significa que se de cada 10 operações, muito bem pessoal, todos digitaram aqui 3, tá? Se você acertar, de cada 10, você acertar apenas 3 operações, a tua conta não fica negativa. Você se mantém positivo, tá? Então você precisa ter isso em atenção. E agora nós vamos então olhar aqui para os níveis técnicos. Então veja só, permanece em relação ao que nós falamos na semana passada, o nosso objetivo continua a ser o mesmo. Esqueçam short, apaguem isso do vosso vocabulário. O nosso objetivo é comprar. O mercado se mantém comprador. Vocês estão vendo o sentimento da ganância. O sentimento é positivo. A galera quer comprar. Por que que tu vai inventar venda? Por que que tu vai querer vender? Só para estar contra toda a gente? Tu quer ser o diferente? Você tem que estar do lado do movimento. Portanto, qual é o nosso objetivo? Enquanto se mantiverem os 3.900 e os 4.000 pontos, ou seja, nesta zona entre 3.900 e 4.000 pontos, o mercado é positivo, tá? E é a zona que nós vamos trabalhar agora. Os 3.800 pontos continuam a ser o suporte principal. Não quer dizer que se o mercado vem abaixo, que agora nós invertemos a tendência, ou que o mercado vai afundar, ou isso, aquilo, não. Não é isso, tá? Os níveis que nós vamos trabalhar é o mercado entre os 3.900 e os 4.000 pontos. Portanto, o nosso objetivo é comprar entre os 4.075 pontos e os 3.985. Obrigatoriamente, observando o quê? Que num período de 4 horas, que é o nosso time frame, ou seja, é o gráfico que nós trabalhamos, tá? Para quem é novo aqui, você não pode olhar para um gráfico de 4 horas, para um gráfico de 1 hora, para um gráfico de 10 minutos, para um gráfico de 15 minutos, daí você volta para 1 hora, daí você volta para 4 horas. Não. Você tem que estabelecer o teu gráfico de 4 horas e operar naquele período de 4 horas. Certo? É isso que a metodologia ensina. Portanto, num período de 4 horas, mesmo que o preço venha abaixo dos 4.000 pontos, nós vamos comprar. Obrigatoriamente, esta vela de 4 horas tem que, no seu fecho, se manter acima dos 4.000 pontos. Se ela fechar por baixo dos 4.000 pontos, nós fazemos o quê, pessoal? Escrevam aí no chat. Se nós entrarmos na operação e o mercado fechar por baixo de 4.000 pontos, o que que nós fazemos? Isso aí, Medina. Rita, Pedro Silva, Ricardo Infante, JR. Exatamente, saímos à mão, fechamos à mão, Sávio Pinheiro, André Luiz, JR, Diogo Sá, tá pessoal? Saímos à mão, fechamos a operação manualmente, tá? Então vamos aqui ver os nossos níveis técnicos então. Então vejam só, uma semana, ok pessoal, onde esta informação é muito importante, ou seja, tá aqui, vocês podem ver no nosso
no nosso relatório, temos lá o calendário. Para quem quiser também pode olhar aqui pelo calendário da X-Station, tá? Temos aqui os discursos aqui, ó, certo? Que vão estar aqui, ó. Jeremy Powell vai falar às 17 horas aqui, horário de Portugal. Então, temos tudo aqui também, tá? Mas no nosso relatório consta direitinho. Então, olha só, os nossos níveis aqui para comprarmos vão ser, então, o quê? Vão ser entre os 4.075 pontos e os 3.985. Então, vamos olhar aqui. Os 4.075 pontos, pessoal, estão aqui, ó. Ou seja, exatamente neste que foi aqui um pequeno suporte na semana passada. Tá? Aqui estão os 4.075 pontos. Vejam só, aqui atrás serviu como uma zona em que o mercado também se aguentou aqui, não serviu como suporte, o mercado se aguentou aqui, nesta zona, certo? Aqui, o mercado se suportou, tentou romper, mas conseguiu se manter aqui, por cima dos 4.075 pontos, tá? Então vejam só, quando eu falei aqui que nós temos agora, e eu vou colocar isso em diário só para que fique mais claro, para que a gente possa ver aqui aquilo que eu falei, que nós temos curtas distâncias entre topos e fundos. E é isso que eu quero que você observe aqui. Vamos tentar dar a melhor perspectiva que pudermos aqui. Então, olha só, nós temos aqui um topo e sabemos que a metodologia nos ensina nunca um suporte vira resistência ou uma resistência vira suporte, certo? Uma resistência vai ser sempre uma resistência, um suporte vai ser sempre um suporte. Ou seja, um suporte é um local de demanda compradora. E uma resistência é um lugar de demanda vendedora. Portanto, nós temos aqui, próximo da onde estamos, se o mercado subir, primeira coisa, já temos aqui nos 4.200 pontos, que era um dos nossos takes na semana passada, que foi atingido, não é? Então vejam só, depois, aqui, temos novamente uma zona nos 4.300 pontos, ou seja, 100 pontos acima, temos novamente uma zona de resistência, certo? E se esticarmos aqui, ó, vamos ver que também serviu como resistência aqui, serviu como resistência aqui, provavelmente servirá como resistência aqui. Por isso que temos definido aqui como sendo uma zona aqui de profit, para nós, a zona dos 4.315 pontos. E eu creio que para esta semana até seja, caso o mercado nos dê razão, a nossa zona de profit mais importante, tá, pessoal? Então, que é exatamente aqui, ó, a zona dos 4.315 pontos, certo? Mas se nós olharmos aqui para o passado, como eu sempre digo, quem já fez a formação de trader nível 1 sabe, eu sempre pergunto, então, esse gráfico não tem passado? Então veja, depois dos 4.315, temos outras zonas aqui, que também são zonas onde o mercado pode vir aqui, e são zonas curtas, pessoal. Ou seja, temos uma distância aqui pequenininha, ó, de 4.315 a 4.370. Temos outra resistência. Dos 4.370 até os 4.407, temos 30 pontos de diferença. Certo? Ou seja, dos 4.420
Temos outra nos 4.470, outra. Depois, nos 4.500, outra, ou seja, o mercado aqui agora começa a ter níveis mais curtos, certo? Mas também podemos ver que, como eu tenho dito, vejam só, se olharmos aqui em diário, vejam só, último fundo, primeiro ponto de inversão. Olhem só, enquanto não for rompido esta zona, esta mesma tendência se mantém. Então o mercado, teoricamente, caminha aqui dentro de um canal de tendência, aonde, vejam só, possivelmente esta linha verde, que é a linha mais curta aqui, onde é a nossa zona que nós queremos comprar, que é a zona dos 4.075 pontos, aqui próximo dos 38.2 de Fibo. E daqui, então, para onde que o mercado vai? Para a próxima zona de take profit aqui, ó. Ou seja, tocar novamente neste canal de tendência autista que aqui está, na zona de resistência aqui, que serviu como resistência aqui, serviu como resistência aqui, ou seja, tem tudo tecnicamente para que o mercado efetue e realize esse movimento. Então vejam só, acima de tudo, em primeiro lugar, nós temos o fundamento, que é o quê? Nós temos que ver o que Powell vai falar. É isto que vai dar a direção ao mercado. Certo? Então vejam bem, meus queridos. De qualquer forma, certo? O que nós esperamos, o que eu acho que é mais provável, onde existe a maior probabilidade, é que Powell repita aquilo que ele falou no discurso de quarta-feira passada. Ou seja, aquilo que eu falei anteriormente aqui, não vou repetir agora. Portanto, que nós tenhamos razões para comprar aqui, certo? E que a espera desse discurso amanhã traga o mercado para os níveis aonde nós queremos efetivamente comprar. Ou seja, que o mercado venha aqui nesta zona e nos dê então razão. Agora, eu vou ocultar estas linhas daqui. Aqui o nosso gráfico, isso só aparece então no gráfico diário, para que a nossa visão aqui fique mais clara, certo? Então vejam só, meus queridos, uma coisa que eu quero que você preste muita atenção aqui. O que eu falei há pouco sobre o prêmio de risco. Se você comprar aqui, onde o mercado está, em teoria, se o mercado subir, ele deve ir aos 4.315 pontos. Mas nós sabemos que o primeiro take ou a primeira resistência está aqui. Inclusive está demarcada aqui. Então sabemos que há ordens stop aqui por cima, que quando o mercado romper esta zona, tem muita gente que está em short aqui. Temos stops aqui em cima ou não temos, meus queridos? Imaginem os senhores a quantidade de stops que há aqui por cima. Certo? Sabemos que quando o mercado romper aqui, vai começar a apanhar os stops da galera aqui e rapidamente vai levar o mercado aqui para cima. Tá? Então vejam só. Da onde o mercado está, se nós entrarmos na operação agora,
nós teríamos que colocar o nosso stop aonde? Respondam para mim. Se você fosse comprar agora este ativo, aonde que você colocaria o stop? Aonde que você teria que colocar o stop? Não há rácio, não é? Não, João Daniel, 4.080. Neste nível não há rácio, tá, João Daniel? Eu não entraria, tá vendo o que, os teus colegas estão colocando aqui? Rodrigo Medina, neste nível não há rácio. Eu não opero. Certo? Então veja bem, aqui aonde o mercado está, se você fosse operar aqui, minimamente, se nós colocamos aqui no relatório que o mercado pode vir nos 3.985 pontos, certo? Então veja só, se nós esperamos que o mercado possa, não quer dizer que vem, possa vir nos 3.985 pontos, ou seja, o mercado pode vir aqui. Então aonde que você teria que colocar o stop se você fosse operar aqui? Você tem que ter o stop aqui, ó, onde está essa linha branca. Ou seja, por baixo destes mínimos aqui. Então, olha só, você estaria arriscando perder 4% para ter um lucro de 2,5%. Portanto, foi o que os colegas aqui falaram, não há rácio. Portanto, aonde o mercado está, nós não operamos. Ou o mercado vem aqui na zona, por baixo aqui, no mínimo ele tem que vir na zona dos 4.075 pontos. Seria o mínimo, certo? Na zona dos 4.075 pontos, então, ainda assim nós teríamos um aqui, ó, veja só, estaríamos arriscando, num primeiro momento, 2,84% para termos 2,68% para 4%, certo? Como mínimo, ou seja, ainda assim não teríamos o rácio, melhor rácio, certo? Ainda assim teríamos que ter a possibilidade de que o mercado venha então na zona dos 4.310 pontos. Ou seja, aonde está o mercado, pessoal, nós não fazemos nada, certo? E aqui nesta zona de operação, sabemos que ainda assim, aqui, Luiz Ferreira, espera pelo Paulo. Veja bem, Luiz, aqui fica outra coisa, tá? Olha só. O que está escrito aqui? Tenhamos o cuidado com o entusiasmo de perseguir os mercados, principalmente pós-resultado ou pós-evento, tá, Luiz? Então veja só, nós nunca operamos depois de um evento. Nós não esperamos que saia a taxa, a decisão da taxa de juros para que daí a gente opere. Nós não fazemos isso, certo? Ou nós nos posicionamos 2 ou 3 dias antes, quando o mercado nos dá razão no nível correto, ou então nós não operamos. Depois dele falar, nós não operamos mais. Porque na hora que ele fala, o mercado pode começar a subir. Aí você compra. Aí ele ainda está falando, ele fala outra coisa, o mercado inverte tudo. Tá?
Então, pós-evento, nós nunca operamos, tá, Luiz? Isso é uma regra. A gente não opera pós-evento. Ou nós sempre nos posicionamos antecipadamente. Normalmente nós estamos uma semana na frente, ou estamos alguns dias na frente, ou um dia na frente, ou algum momento na frente. Tá? Nós nunca nos posicionamos durante o evento ou posterior ao evento. Tá? Passou, passou. Perdemos a entrada, perdemos a entrada. Ok? Então vejam só, pessoal. Quanto mais o mercado tiver aqui por baixo dos 38,2, ou seja, por baixo dos 4.075 pontos, tá? É que é aonde nos interessa realmente, seria o melhor posicionamento. Certo? Portanto, uma queda nos mercados amanhã aqui é que era muito interessante para nós. E vejam só. O que eu quero que fique claro aqui, meus queridos, além de tudo, é o seguinte: nós corremos aqui o mesmo risco da semana passada, tá? Como o nível de ganância está extremo, o que é que pode acontecer aqui? Vejam só, estamos na extrema ganância. Você está vendo o mercado aqui em extrema ganância num dia em que o mercado estava a corrigir. Certo? O que vai acontecer ou pode acontecer aqui é que o mercado, a partir daqui, possa vir direto aqui para cima. Tá? Estamos na extrema ganância. Então, acredito, certo, pessoal? Terças-feiras normalmente é um dia positivo, nós já sabemos disso, porque estatisticamente isso já foi comprovado aqui, nós já temos isso como uma dica ou como algo que sempre funciona bem, tá? Então, esperamos que com os movimentos de amanhã o mercado venha aqui e nos dê a oportunidade de comprar. Mais próximo da linha verde aqui e dos 38,2 de Fibo, tá? Que também é outra coisa que a metodologia nos ensina. Se o mercado não romper os 38,2 de Fibo para baixo, não quer dizer vir aqui, quer dizer vir aqui e voltar a fechar por cima, tá? Isso é não romper. Existe maior probabilidade de que o mercado faça máximos por cima dos máximos anteriores. Portanto, a nossa expectativa é que o mercado venha aqui e nos dê oportunidade de entrada aqui nesta zona. Tá bom, pessoal? E sabemos que o mercado pode, com o discurso de Powell, dependendo do que ele vai falar, pode vir aqui por baixo dos 4 mil pontos. Pode. Portanto, o que eu pretendo fazer aqui é, se o mercado vir nesta zona, pessoal, aqui, certo? Eu entro aqui com duas posições, pelo menos. Certo? E guardo a minha terceira posição para caso o mercado venha aqui embaixo, eu entro então com a terceira posição aqui. E assim sendo, teria um preço médio mais ou menos nesta zona. Então estaria aqui, guardaria um cartucho para que depois o mercado eu possa ir com o mercado. Se a partir daqui o mercado subisse e disparar, entendeu, pessoal? Eu vou com o que eu tenho, certo? Esta é a estratégia para o SP500. Ficou claro, meus queridos? Estratégia para o SP500. É muito importante entendermos esta estratégia boa, porque é com base nela que nós vamos conceber a estratégia para os demais, tá? Sim, Solange, vale. João Daniel, claro, mestre. Rodrigo Medina, beleza. Samantha Werner, ok. Maravilha, pessoal, tá? Então, mesma coisa se passa aqui. Vamos limpar estas análises para que atualizar.
Então vejam só, da mesma forma. Temos os dois níveis aqui para o Nasdaq. Certo, pessoal? Então veja só, quando o SP 500 estiver aqui na linha verde, então, okay, nesta zona que nós demarcamos aqui como sendo a nossa primeira zona de entrada e a nossa segunda zona de entrada. Aqui temos o S100, ou seja, também vai estar aqui próximo desta zona, mesmo que não esteja aqui. E vejam só, tá? Só para que os senhores vejam aqui, o Nasdaq entre o dia 1º e o fechamento do mês fez 15,5, pessoal, 16% de alta. Então, em um mês, os senhores não acham que é normal que ele corrija aqui pelo menos um 6%? É perfeitamente normal, certo? O SP500 estando nesta zona, Nasdaq nesta zona. Mesmo que não esteja exatamente nesta zona, o SP500 estando na zona compradora, o Nasdaq vai estar na zona também, pelo menos ao FIBO de 38, exatamente. Okay? Sabendo que no momento da entrada, aqui então, temos um risco aqui de 2% para um primeiro take de 7%. Okay, então temos um risco aqui de mais do que 3 para 1. O Nasdaq nesta zona, eu disse, stop aqui por baixo, ó, 2,5%, certo? E um take de 7% aqui. E também sabemos que há stops aqui por cima e que depois é óbvio que a zona do segundo take vai estar aqui nos 13.300 pontos. O S30, vou limpar aqui também, vou atualizar. Esta zona continua sendo uma zona. Toda esta zona, tá, pessoal? É uma zona importante aqui para o Dow Jones. Vejam só, é a média de 200 dias e é um índice que está se aguentando numa zona de suporte bastante forte aqui. Tá, tem se aguentado por cima destes níveis, em especial por cima da média dos 200 dias, dos 33.550 pontos aproximadamente. Portanto, não deixa de ser menos importante, né, esta zona dos 33.100 pontos como uma zona que realmente não pode romper. Mas eu creio que é um índice que, se o SP500 realmente corrigir aqui esses 1,5%, que é perfeitamente possível que faça amanhã, tá? O Dow Jones vai corrigir aqui também, ó, 1,10 mais ou menos, e vai vir na média dos 200 dias. Podem ter certeza, pessoal, que nesta zona aqui vai haver interesse comprador. Zona de suporte, zona de suporte. Vai funcionar como suporte. Média dos 200 dias vai funcionar aqui como suporte, tá?
Portanto, já sabemos que aqui o nosso risco também é por baixo destes mínimos, portanto, um risco de 0,80% aproximadamente, e um take profit de 2,60. Então, 3 vezes 8 são 24, mais do que 3. Ok? Obviamente, há stops aqui por cima, então temos uma gestão com três entradas, temos primeiro take, segundo take, terceiro take, tá? Onde temos o terceiro take, para o terceiro take, aqui um potencial de até 4% nesta operação. Ok? Índices europeus, pessoal, são os que estão a aguentar-se melhor. Como já na semana passada nós falamos, continuam a aguentar-se melhor, tá? Aqui são zonas em que vemos aqui, pessoal, que como eu falei na semana passada, estão a aguentar-se melhor estes índices. Portanto, também não estão a dar grande oportunidade. Vejam só, se o SP500 retornar aqui nesta zona, é possível que o índice francês retorne aqui também, na mesma zona da semana passada. Ou seja, aqui estaria o nosso objetivo de compra, sabendo que o nosso risco está por baixo destes mínimos aqui. Certo? Arriscaríamos 1,5% para um take, primeiro take de 3,5%. Por isso eu não gosto muito dos índices europeus. Por quê? Porque o nosso prêmio de risco é muito menor aqui. Temos sempre um risco maior, ou seja, realmente estes índices, se não vierem aqui, pessoal, numa zona bastante interessante, ou seja, preferencialmente por baixo desta zona compradora, porque sabemos que o nosso stop aqui tem que estar aqui. Certo? E ainda assim, mesmo tendo o stop aqui, corremos o risco de sermos apanhados no nosso stop, porque vejam onde é que está os 38,2 de Fibo. Mesmo assim, ainda correríamos o risco de sermos apanhados aqui, tá? Então, é muito importante que o SP500 esteja bem na zona de compra para que se arrisquem aqui operações, tá? Portanto, não, eu não gosto. A minha preferência é realmente os índices americanos, que oferecem um rácio de risco menor, tá? Índice espanhol. Vejam, como eu falei dos demais índices, olhem quantas zonas de suporte temos aqui. Percebem, pessoal? É realmente o SP500 tem que estar na zona para comprarmos, para que valha a pena, certo, fazer a operação aqui. E ainda assim, como eu disse, ó, tem um risco de 1,38 para um take de 3,20, 1,23,60. Não, você ainda assim não tem o rácio, então, ou seja, teria que ser por baixo desta zona, preferencialmente na segunda zona. Até vou apagar a primeira. Tá? Ou seja, minimamente o mercado teria que vir aqui para que valha a pena a operação. Tá? Minimamente teria que vir aqui. 2,50, 4. Mesmo assim, não gosto dessa operação. Não vejo como sendo uma operação atrativa, tá, pessoal? Temos uma zona.
de take aqui na mesma zona, praticamente os máximos históricos do índice. Feitos em 2021, vem se mantendo numa tendência prolongada baixista, tá? Deixa eu atualizar essa linha já. Portanto, não gosto muito nada mesmo dessa operação, tá? Eu acho que o prêmio de risco, pessoal, não vale a pena. E neste momento, como eu falei já no início da live, temos que nos focar naquilo que realmente vale a pena, tá? DAX. O DAX é um índice, pessoal, que eu sempre falo, tá? Dá para viver só do DAX. Sempre falo isso. Só que quando a gente erra uma operação aqui, dói. É um índice que machuca, custa caro. Portanto, olhem só. Aqui temos uma zona suporte, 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 suporte. Depois temos outra. Aqui mais em cima, suporte, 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 suporte também. E justamente é a zona que neste momento nos interessa para realizarmos operação. Vejam só como funcionou aqui. Uma zona em que o mercado acumulou aqui posições, tá? Houve aqui acumulação, ou seja, as compras ficaram aqui dentro desta zona. Sabemos que o ideal aqui é que o mercado viesse por baixo desta zona aqui. Por quê? Pessoal. Por quê? Vamos lá, respondam para mim aí. Por que que seria o ideal aqui no DAX que o mercado viesse aqui nos 14.900 por aí? O que que temos aqui? Exatamente, pessoal. Tá? Pensem que toda a galera que comprou aqui tem stops aqui por baixo, certo? A malta tem stop aqui, ó. Uns tem stop medo, que tá aqui encostado, e outros tem stop técnico, que tá aqui por baixo. Portanto, era muito importante que ele viesse aqui, fizesse uma queda maior e viesse aqui por baixo disso aqui tudo para limpar esses stops. Por isso que eu estou falando para vocês. Vejam só, com uma queda do SP500, imaginem só, para que isso aconteça aqui no DAX, para que tenhamos uma queda aqui de 2,5%, o SP500 tem que cair aqui, pessoal, também aproximadamente uns 2,5%. Então, olha só, estaria por baixo desses mínimos aqui. Então, estaria por baixo dos 4.075 pontos, que é a zona que nós falamos. E estaria mais próximo dos 4.000 pontos. Isso seria ouro sobre azul para nós, pessoal. Tá? Que amanhã, por exemplo, durante o dia, o mercado viesse aqui nesta zona. Certo? Sem pressa. Sem pressa, certo? E mesmo que isso não aconteça durante o dia, vamos ter calma, vamos ter paciência, então vamos esperar pelo discurso de Powell, então. E vamos ver, pode ser que ele fale qualquer coisa que naquele momento traga o mercado para cá. E vamos estar atentos a ouvir o discurso dele, pode ser que no momento do discurso,
certo? Ou posterior ao discurso, no fechamento do mercado, tenhamos uma oportunidade. A zona é esta, pessoal, tá? Então, DAX nesta zona aqui, me gusta. Ok? Me gusta. Quanto mais próximo dos 38,2 aqui, mais me gusta. Ok? Euristoxx 50 é uma cópia fiel e autêntica do DAX. É o irmão gêmeo, né? É o irmão mais novo, é o caçula. Portanto, igual, igual, tá? Tá aqui a galera que comprou. Deixou os stops tudo aqui por baixo, certo? E o broker vai fazer questão de que o mercado caindo aqui, o broker vai fazer questão de empurrar o preço aqui para baixo. Os big players vão empurrar o preço aqui para baixo só para limpar o stop dessa galera que está aqui, certo? E aí o mercado chega aqui perto, a média dos 200 dias. Vai estar tá passando aqui também, vai chegar próximo da média dos 200 dias, a força compradora, a ganância vai bater e a galera vai comprar e o mercado daqui tende a subir. Ok? Muito bem. FTSE 100 está engatado aqui nos máximos históricos. Hoje ameaçou romper, voltou, pessoal, não gosto deste índice, porque prêmio de risco muitíssimo baixo. Ou ele retorna também, certo? E faz aqui uma boa correção. Então, no mínimo, teria que vir aqui, no mínimo, por baixo dos 38 de Fibo para limpar os stops de quem comprou aqui. Então, enquanto ou ele volta aqui por baixo destes mínimos para dar uma nova oportunidade e ganhar lanço, ganhar força para poder romper esses máximos e ir aos 8 mil pontos, certo? Ou então não me interessam operações nesse índice, ok? Dúvidas sobre índices, meus queridos? Quem é que tem dúvidas? Alguma dúvida? Tudo muito claro? Show de bola! Muito bem. Então, pessoal, vejam só. Vamos agora aos pares cambiais, tá? Antes de irmos para os pares cambiais, vamos dar uma olhada aqui nas nossas taxas. Vejam e vamos analisar. Sabemos que o que comandam os mercados, em especial o mercado cambial, não é? São os rendimentos e taxas. Então vejam bem, os senhores. Já sabemos e estamos vendo aqui, não é? Rendimentos americanos de 10 e 30 anos, novamente muito próximos um do outro, tá? 3,64 e 3,67. Vemos que é possível aqui que novamente tenhamos aqui a taxa de 10 anos por cima da taxa de 30, tá, pessoal? Vamos lá ver o que vai acontecer amanhã com o discurso de Powell. Essa semana temos o retorno dos leilões novamente. E já se fala alguma coisa sobre a escassez de títulos e não sei o quê, que podemos ter uma escassez de títulos e isso e aquilo, então isso provavelmente empurraria as taxas para cima. Vejam só, se Powell amanhã der a entender, pessoal, aquilo que nós falamos, que possivelmente ele vai, acreditamos que ele vai fazer, não é? Que ele vai dizer que vamos ter que esperar mais dados, certo? Para ver se isso realmente vai acontecer ou não. Caso isso aconteça, então vamos assistir aqui o quê? Neste momento, então, vamos ter aqui uma suposta paz, não é? Um suposto alívio das tensões, certo? Então vejam só, isso num primeiro momento vai fazer com que os rendimentos caiam automaticamente
se os rendimentos vão cair, isso vai fazer com que o dólar se aprecie ou se deprecie? O que vai acontecer aqui? Se deprecie, não é? Muito bem, André. Tá? Então vejam só, se acontecer o oposto, se ele der a entender, se todo esse movimento, esses discursos todos de terça e quarta-feira aqui, fizerem com que o mercado ganhe um sentimento de que vai haver, de que nós vamos mais longe com as taxas, ou seja, vamos além dos 5% com as taxas, isso vai fazer então com que? Vai fazer com que o investidor venda os títulos que tem, certo? Para poder comprar títulos com taxas melhores. Ou seja, aonde ele vai ganhar mais, ou seja, com taxas mais altas. E à medida que ele despeja títulos no mercado, isso faz com que as taxas subam. Tá? Então, uma expectativa faz apreciar, exatamente. Então, uma expectativa por parte do Fed de continuar a caminhada, se ele falar em reflação e não sei o que, coisa e tal, isso vai fazer então com que as taxas se apreciem. Então, neste caso, o dólar também vai se apreciar. Ok? Portanto, senhores, já vemos aqui na Alemanha as taxas de 10 e 30 anos praticamente encostadas uma na outra, bem próximas mesmo, certo? Vemos a taxa aqui de 10 anos por cima da taxa de 10. De 30, perdão. Vemos a taxa de 10 anos aqui, ó, superior, 2,294 contra 2,279. Ou seja, significa, ok, meus senhores, que quando vemos aqui esta proximidade hoje, por exemplo, entre as taxas, e amanhã necessário se faz que os senhores observem estas taxas, porque quanto mais a taxa de 10 anos sobe, isso nos indica o quê? A taxa de 10 anos para nós é o quê, pessoal? É um indicador do quê? O que ela nos indica? Risco. Muito bem, André. Pedro Silva, Ricardo Infante, certo? Um indicador de risco. Então vejam só, temos um risco maior na Europa do que temos na América? O que vocês acham? Vejam que não é a primeira vez, certo? Que as taxas de 10 anos andam por cima das taxas de 30 anos. Certo? Então vemos que aqui o investidor está descontando um risco maior, certo? Na Europa, do que está a descontar nos Estados Unidos. Podem ver que aqui, normalmente, a taxa de 10 anos está superior à taxa de 30 anos. E aqui vemos que a taxa de 30 anos tem se mantido superior à taxa de 10. Certo? Então, quanto mais próximas elas estão, significa que o sentimento do investidor é menos bom. Ok? Por isso, vamos observar estas taxas amanhã. Portanto, senhores, vejam só. Olhando desta forma, o que nós vemos aqui em relação ao índice do dólar na semana passada, tá aqui um exemplo claro de uma limpeza de stops, tá? Vou olhar isso em 4 horas que fica ainda mais claro. Olhem só, na semana passada, na live, nós estávamos aqui no dia 30 e falamos, olha, dólar vindo aqui nesta zona, vai limpar stops aqui por baixo. Olha que limpeza de stop
que fez aqui. Olha o que, que aconteceu aqui, pessoal. No dia que o Fed aumentou as taxas, os big players, os brokers, forçaram o preço aqui. O que, que aconteceu? Limpou todos esses stops da galera que aqui estava. Olha só, o pessoal não aguenta. Aí o que, que aconteceu? No outro dia, no dia 2, o mercado voltou tudo aqui para cima novamente. Certo? Literalmente só limpou os stops aqui da galera. Tá? Vejam só, senhores. Teoricamente, se nós estivermos certos na nossa análise, o que vai acontecer então é, uma vez que Powell vai manter um tom de que isso não é bem assim, vamos ter que ver os outros dados e isso e aquilo e aquele outro, então neste caso as taxas vão fazer o quê? Vão baixar. Se as taxas vão baixar, então nós vamos ver o dólar o quê? A depreciar ou a apreciar? Depreciar, não é, André? Isso aí, Rita Souza, depreciar, não é? Ou seja, as taxas vão descer e, por consequência, o dólar também vai descer, não é? Vai depreciar, certo? Então, vejam só, é possível que no discurso de Powell, temos aqui uma zona de resistência. É possível que haja alguma volatilidade aqui. E que o índice do dólar ainda tente vir aqui mais por cima, certo? Nesta zona do 104 aproximadamente, aqui teríamos um risco menor para buscar operações aqui então, investindo na depreciação do dólar. Ok? E vejam só, pessoal, isto é a depender do discurso de Powell. Ou seja, ele vai ter que usar uma linguagem dovish. Ele vai ter que dizer tudo aquilo que nós falamos lá no início da live, certo? Vamos ter calma, isso não é bem assim, vamos ter que ver os próximos dados, porque o BLS atualizou os parâmetros de cálculo, então esses dados agora foram modificados, mas nós vemos que a inflação continua, ou seja, que ele mantenha o discurso que ele manteve na reunião do Fed, certo? Só que isto pode fazer com que, como eu disse, que haja uma volatilidade e que o dólar suba aqui, certo? E então aqui teríamos uma oportunidade, ok? Da mesma forma, senhores, vamos olhar aqui para o dólar CAD, tá? Vemos o CAD numa situação que toda a gente vê que o petróleo corrigiu, certo? E vemos o dólar CAD sempre numa dinâmica aqui altista. Ultimamente está lateralizado o dólar CAD. Mas sabemos então, pessoal, que se os índices subirem, por correlação, não é? Sabemos que neste caso, sabemos que o petróleo também se aprecia. Se nós sabemos, então, que com o discurso de Powell, sabemos que as taxas podem cair
e o dólar pode depreciar, isso faria com que os índices se apreciem. Certo? Ou seja, nós queremos aproveitar para comprar índices. Então, ao comprar índices, temos um aumento da atividade econômica. Este aumento da atividade econômica pressupõe um maior consumo de petróleo, daí a correlação positiva do petróleo com os índices. Portanto, teríamos um CAD mais forte pela apreciação do petróleo e teríamos um dólar fraco. Então, neste caso, o que que aconteceria com este par cambial? Seria para vender ou para comprar esse par cambial? Vender, André. Boa. Exatamente, Medina. Isso aí, tá? Então, olha só. Teríamos aqui... uma possível zona, certo? Sempre, pessoal, sempre a depender, ok? Da razão fundamental, ou seja, o discurso de Powell tem que sair de acordo com aquilo que nós falamos, tá? Então, aqui teríamos uma possibilidade vendedora, certo? Possivelmente nesta zona ou por cima desta zona, teríamos aqui uma possibilidade vendedora. E teríamos aqui, então, um take profit nestes fundos, ou seja, algo em torno de 1,6%. Teríamos, então, um risco aqui por cima da média dos 200 dias, 0, vamos arredondar, 0,50, certo? Para 1,80. Então, teríamos quase 4 vezes para 1 aqui. Portanto, está aqui também uma oportunidade, tá? Uma coisa, pessoal, que eu também chamei a atenção, está lá no relatório, tá? Temos a nova, aqui, para o fim de semana, a respeito do Yen. Temos aqui um buchicho, não é? A respeito de quem é que vai substituir Kuroda, e é do Banco Central do Japão. Então, toda esta mudança aqui, se for... A ou B, o candidato que assumir e mantiver a política de Kuroda, isso pode fazer com que o Yen aprecie ou com que o Yen deprecie, tá? Portanto, uma moeda a evitar-se essa semana face às especulações que podem acontecer, tá bom? Pares com o Yen, vamos ter algum cuidado nesta semana, tá? Portanto, pares com dólar aqui, duas oportunidades possíveis para esta semana. E sabemos então, pessoal, que o euro-yen aqui na semana passada deu uma oportunidadezinha bem bacana. E agora então, sabemos aqui que o euro-dólar, então, vamos atualizar aqui o nosso Fibo, veio a segunda zona. De suporte. E que vejam só aonde ele está. É uma zona bastante, ou bastante não, mas com alguma importância, com algum significado para o euro dólar, ok? Vejam só, se nós esperamos então que com o discurso de Powell o dólar se deprecie, o que é que vai acontecer com o euro então? Neste caso, o que vai acontecer com o euro? Apreciar, Luiz Ferreira. Isso aí, André Luiz, boa. Vai se apreciar, tá? Então vejam,
podemos ter aqui, dentro desta tendência, que vem se mantendo autista, e é uma tendência bastante clara aqui, que pode ser vista, pode ser facilmente observada, tá? Que aqui temos um novo suporte para o Eurodólar. Então, caso vejam o tempo em que o Eurodólar se acumulou aqui nesta zona, tá, pessoal? Então, um suporte aqui com alguma relevância, com alguma importância. Vejam só. Se esperamos, então, a queda do dólar, nós vamos fazer o quê? No discurso, não é? Ou observando o índice do dólar, nós vamos saber, então, quando é o momento, ou seja, índice do dólar mais próximo desta zona nos indica que eurodólar vai estar mais próximo desta zona. Ou seja, possivelmente vai estar aqui por baixo dos 61.8 de Fibo. Não necessariamente, às vezes, esteja aqui. Pode ser que sim, pode ser que não. Ok? Estamos a falar de uma queda aqui de quase 1%. Portanto, é possível que esteja aqui, como é possível que não esteja aqui, certo? O importante é olharmos para o índice do dólar e vermos ele no momento certo para realizar a operação, ok? Então, da mesma forma que acreditamos ou esperamos que o dólar possa se apreciar aqui no momento do discurso de Powell, é possível também que o euro se deprecie e nos dê aqui uma nova oportunidade, tá? Vejam só, senhores, isso tudo, como eu disse, é baseado no discurso de Powell. Caso o discurso saia ao contrário, tá? Toda esta situação dos pares cambiais, em especial, perde a validade, tá? Ou seja, é uma estratégia nula, porque então o movimento que vai acontecer é o oposto. Neste caso, se ele der a entender que as taxas vão continuar a subir, que vão levar as taxas diretoras mais longe do que os 5%, pessoal, o dólar vai continuar subindo e o euro vai continuar a cair. E possivelmente, então, vai vir aqui nesta zona. Certo? Que é a próxima zona de suporte para ele. Tá bom? Então, ficar atentos a isso. Ok? São estas as oportunidades, pessoal. Euro e ien, veja bem, como eu disse, o euro pode até ter força aqui, neste primeiro momento, caso o iene se enfraqueça, mas a proximidade, quanto mais próximo, entendeu? E quanto mais boatos surgirem de quem pode ficar na liderança do Banco do Japão, isso pode fazer com que o iene também se aprecie. E depois, um dado muito importante a nunca esquecer. E vamos lá ver, se as taxas aqui se mantêm, o controle da curva de juros se mantém, certo? O discurso de Powell sai de acordo com aquilo que nós falamos, as taxas vão cair, o spread entre esta taxa e esta taxa vai diminuir. Diminuindo o spread, o que, que acontece com o iene? Se aprecia ou se deprecia? Valoriza o iene, não é, André? Isso aí. Tá? Valoriza o iene, ou seja, esta diminuição dos spreads faz com que o iene se aprecie, tá bom? Por isso, podemos ter um euro mais fortinho e um iene mais fortinho, portanto um par sem grande interesse para negociar. Por isso que eu disse que os pares com iene nesta semana é preferível que nós fiquemos um bocado
ao lado deles, tá bom? Pessoal, commodities. Petróleo. Veio aqui, dá uma oportunidade, já sei que o Ricardo está posicionado aqui, o Ricardo não perde uma com o senhor do bidão, né? Eu me escapou, quando vi isso aqui já era tarde demais, realmente não me atentei, certo? Esse Fibo já não tem mais razão nenhuma de estar aqui, porque na verdade já rompeu tudo que tinha que romper aqui. Manteve este suporte. Vejam só, uma zona bastante interessante, tá? Para quem realmente conseguiu aqui e está posicionado, que é o caso do Ricardo, está no 72,50. Pô, que compra, hein, Ricardo? Pá, que tiro, meu. Que tiro, isso foi no zóio do mosquito mesmo. Muito boa compra, tá? É para manter. Que se fosse minha posição, eu manteria a break-even, não é? À medida que o mercado sobe aqui, ou seja, os 78 euros aqui, ou a média dos 200, 78 dólares, a média dos 200 dias seria o primeiro objetivo. Vou manter as duas em break-even, ótimo. Tá? Aqui, para mim, seria a primeira zona. Creio que é possível que ele volte aqui ainda para dar nova oportunidade, tá? Espero que sim. Porque qualquer notícia aqui, né? O que aconteceu hoje também, até com esta situação da Turquia, poderá valorizar. Exato, Ricardo. E não só, tá? Os Emirados subiram o preço do petróleo para a Ásia hoje, cara. Foi uma notícia surpreendente, tá? O mercado não esperava isso. Ou seja, vê como os gajos são, não é? Na verdade, são negociantes. Eles ajudaram a empurrar, não é, a cota para o petróleo russo, certo? E agora subiram o preço do petróleo lá, a Rússia vai fazer mostra, exatamente. Ah, e agora forçaram e fizeram um aumento do petróleo para a Ásia, não é? Em princípio, estão tentando pressionar para que venda-se petróleo também em outras moedas, que não sejam só dólares. Então vamos ver. Essa situação da Turquia aqui, qualquer situação aqui também pode fazer com que, como eu disse, tá? Com que ele volte. E aqui, o que pode acontecer também, não é uma limpeza de stops aqui ainda, que possa vir aqui, limpar algum stop, alguma coisa. Como eu disse, eu espero que venha aqui, né, e dê oportunidade para que possa fazer nova entrada. Mas, em princípio, o petróleo é para apreciar. Tá? Pessoal, ouro, já sabemos. Conforme falamos na semana passada também, funcionou direitinho, deu maravilha, não é? Eu não operei, mas como eu disse, eu não faço short em metais preciosos, nunca. Tá na zona de compra, ok? Tá na zona de compra. Agora vejam só, o que que acontece aqui? Sabemos que se o discurso de Powell sair de acordo com aquilo que nós queremos ou daquilo com que nós prevemos, o que que vai acontecer então? Sabemos que as taxas vão cair, o dólar vai cair e neste caso então o ouro vai o quê, pessoal? O que que acontece com o ouro? Com a depreciação do dólar, o ouro aprecia. Exatamente, gold valoriza, tá bom? Então podemos ter aqui uma oportunidade também, certo? Agora vejam só, a terem atenção, ok, senhores? Há stops aqui. Atenção no momento da operação, tá? O momentum é muito importante.
há stops aqui. Se sabemos que o dólar ainda pode vir um pouquinho mais acima aqui, nem que não venha exatamente nesta zona, como nós falamos, mas ele pode se aproximar desta zona. Isto faria porque o nervosismo com o discurso de Powell pode fazer com que o dólar se aprecie. Pode, não quer dizer vai, quer dizer pode acontecer, certo? Isso então faria o quê? Com que o ouro venha aqui limpar os stops da galera, tá, pessoal? Portanto, pode ser uma boa compra por baixo quando limpar os stops aqui, certo? Ou seja, mais próximo da zona dos 50% de Fibo, tá? Esta é uma zona aqui importante, onde aqui poderá estar a oportunidade, sabendo que não pode romper estes fundos que aqui estão. Portanto, temos aqui, veja só, um primeiro take profit da zona onde estamos de 4,75%. Portanto, temos que tentar comprar aqui para termos um stop de 1,5%, certo? Para termos o rácio correto para podermos operar aqui. Ou seja, neste caso teríamos arriscando 1,5% para ter um take profit de 6%. Tá faltar a SMA. Isso foi o JR que apagou de novo a minha média aqui. O JR, ele aparece na live, ele apaga minhas médias. Daí, ó. Mais uma, hein, Jota? Deus o livre. Ok, então vejam só, pessoal. Aqui mais próximo desta zona, tá bom? Pode ser aqui uma zona importante, então. Ok? Gás natural, meus amigos. Cuidado, tá? Vejam. Manteve-se assim aqui acima da zona dos 2,38, dos 2,40, manteve-se dentro desta zona aqui, tá? Não me parece seguro, ok? Penso que há uma grandíssima probabilidade também, tá? De vir aqui limpar os stops por baixo aqui da galera, certo? E que vem aqui na zona dos 2,26, 2,25 por aí, tá? Vamos olhar isso aqui num prazo mais. Olha só, aqui tem um suporte semanal nos 2,26. E é possível que venha nos 2,26 para limpar os stops aqui do pessoal, tá? Então, cuidado, isso aqui, como disse o Ricardo aqui há pouco, tá? Tomou aí um chumbo com esse ativo, portanto. Tenho aqui alguma atenção, algum cuidado. Bom, pessoal, para quem não é, em especial o pessoal os masters, certo? Que já estão de olho no VIX, mantemos, ok, pessoal? Porque veja só, temos o rollover aqui na quarta-feira, dia 8. Certo? Provavelmente vamos ter aqui um VIX. Desta vez, eu não sei se vamos ter um gap autista ou se vamos ter um gap baixista. Eu até não creio que vamos ter um gap baixista no rollover, tá? Mas não vamos ver um gap aqui com um risco muito, muito alto, ou seja, vai se aproximar cada vez mais aqui. Se nós temos e cremos que o mercado vai em direção aqui aos 4.300 pontos, certo? Vamos ter oportunidade de montar posições aqui mais próximo ainda. Quanto mais abaixo, mais nós vamos reforçar posições aqui, ou pelo menos eu, não é a minha estratégia sempre aqui, tá? Quanto mais próximo
aqui dos 13,50, mas a gente compra mais se acumula. São posições de longo prazo. Tá? Rodrigo Medina tem uma entrada já em break-even, aguardando para ver se segue ou vem dar uma oportunidade melhor abaixo. É isso aí, Medina. Tá? Daqui é aquela coisa. Sempre que vier mais abaixo, a gente liquida o que tem e vai comprando mais abaixo. Tá? Enquanto o sentimento for positivo, o mercado vai continuar subindo e o VIX vai continuar depreciando. Então aqui o objetivo é acumular a maior quantidade de posições, certo? Quanto mais se aproxima aqui, podem ver que as cores das linhas são diferentes. 16,70, 15,08, 13,50 é para... Entendeu? Nem creio que ele venha aqui nos 13,50. Acredito que vai se aproximar dos 16,70, certo? Com o VIX em 4.300 pontos, ele deve se aproximar aqui nesta zona de suporte dos 16,70. E aqui vai ser uma boa zona para acumular posições. Ok? Meus queridos, penso que falei tudo, que está tudo dito, não é? Portanto, vamos ter em atenção, certo, os níveis de exposição e de risco, ou seja, não arrisco perder um se não for para ganhar três. Vamos ser aqui cautelosos com isso, tá bom? O mercado não termina hoje, as oportunidades surgem todos os dias, tá? Portanto, vamos ter calma, se escapar a oportunidade não faz mal, amanhã teremos outra, tá bom? O importante é preservarmos o nosso capital, ok? Estou de volta, portanto estarei mais ativo, mais presente também, não é? Apesar de que não estive ausente por nenhum momento, mas estarei mais ativo e mais presente, até porque também agora estarei operando mais a minha própria carteira, então estarei mais presente nos mercados, tá bom? Desejo a todos vocês, pessoal, que tenham uma semana excelente, uma semana esplêndida, que todos vocês sejam abençoados, que seja uma semana rica em coisas boas, em aprendizado, em lucros, tá bom? E especialmente em aprendizado, porque como eu digo sempre, os investimentos crescem à medida que nós crescemos, né? Tá bom? Fiquem com Deus, querido, um grande abraço do mestre, que tudo seja e corra pelo melhor para todos, tá bom? Não esqueçam de deixar o like aí para quem não deixou, tá bom? Deixa aí um hashtag Eugênio Silva Filho, metodologia FCT, tudo isso aí ajuda a impulsionar o nosso trabalho, tá bom? Fiquem com Deus, pessoal. Um abração. E quem esteve hoje aqui pela primeira vez, os mais novos, sejam todos muito bem-vindos, tá bom? Um abraço, queridos. Fiquem com Deus.